Eu não atiro em você. Eu tô atirando na polícia, no helicóptero aqui. Não, eu não sabia mesmo, desculpa aí, velho. Você pousou no chão? Pera aí, vou te ajudar. Ixi. Mergulhou? R1. Peraí. Mergulhei ainda não. Olha um barco da polícia, né? Pô, não consigo ver você, pô. Morri. Morri. Será que dá pra pegar o carro? Nossa, dá. Pega esse vem aqui, não pega isso aí não. Somos uma polícia diferenciada. Vamos entrar com o carro da polícia no bagulho lá. Mas se chegar, né? Tá sem o capuz já. Perdi o chapéu, Coco. Na verdade, todas essas vezes que não consigo pegar o jato é porque não tinha tanque. Porque o tanque estava longe. Os caras vão abrindo caminho, ó. Vai não. Eu sou da polícia, pô.
Eu vou deixar você aqui e vou pegar o próximo. Eu também. Consegui. Ó, agora foi, hein? Tá ficando craque. Mas não voa por cima da base alto. Desabilita o míssil pra não acertar o outro. Porque aquela hora foi sem querer, mano. Aí atira, usa a metralhadora, né? Vou assim, ó. Olha. Fugir. Olha o looping. Nossa! Você fugiu também? Ah! Ai, cara. Não consegui subir. Tô perto da praia, pelo menos. Tô. Oxe, nem ia pousar aqui na praia. O cara dando ré com caça.
Você se matou? Olha lá, polícia. Morri, mano.